cuida pra cuidar, cuida pra cuidar. Saltado seresta, cuida na vida. Por aqui, em algum lugar do Brasil. Pra meu filho mandar áudio pra esse grupo. Cuida, cuida na vida. Cuida, manda áudio. Cuida pra cuidar, que isso é saída. Cuida pra cuidar. Para meu filho mandar áudio pro grupo.